Gonna get there. Muito cruel. Eu tô tremendo, mas não tem jeito. De um lado só, mas vai, vai, mano, agora vai ficar. Abaixa a boca, segura o pé. Peraí, cavaletão da hora. Vai ajudar o pé. Cavaletão da hora. Aí, já baixa mais a boca do balão. Então, baixa mais a boca. Olha só, já é. Tá na boca. Cadê a borboleta? E os bichos? Que é aquele pico lá? É só pop ele na hora lá, seu próximo. Só pop ele. Na hora que tava levantando. Cara, eu dei pra você andar. Você tem uma.
De 20, só pra cá do cara, hein? Não sabe. Toque. Hã? Não esbagaça o cara, não. Eu tenho uma esteira. É foda, hein? Olha lá. Olha por fogo aí, mano. Levanta aí, Gordinho. Quem vai ser guia? Vai ser o Paulinho, você? Quem vai? E o Paulinho. E o Paulinho. E o seguinte, tem que colocar. Vai eu de tudo, não? De tudo não vai guiar, não? Vai comigo. Pra arrumar a boca. Vai, tá na hora. Fé em Deus agora. Vai, Foca, vai botando a sua curva. Vira. Tô vendo uma linha aqui ajudando. Vamos passar o aqui, ó. Vira aí. Vai vir pra cá, vai lá. Acerta você ficar as guias. É, Foca, vai lá. Tá pegando. Tá com a força da porra. Controle, Bocão. Agora, Bocão, eu trago ele. Não, deixa eles se entendem, tá? Os três se entendem.
sair. Vai. Um bloco e a gaiola já foi. Só falta um bloco. Ah, é o seguinte, vamos catar. Calma. Um pé embaixo. Falta só três inteiras, duas. Calma. Vamos pegar, a gente anda por baixo do balão. Né? Deixa os caras, meu. Os caras que tem que cuidar do balão. Você tá preocupado com os caras. Deixa os caras com ninguém. Mare. Deixa eu pegar onde pode deixar as coisas. Tem que pegar não. Dá o tempo. Não. Traz aqui, Vitor, traz aqui que faz de baixo aqui, ó. Vou trazer aqui o bagulho. Traz, Zé. Segura o bagulho! Traga, pode largar, pode largar. Seja legal, Pedro. Aí, cadê? Tô. Pronto, aqui. Acende aí, Pedro. Acende, Velão. Pode acender. Já foi. Aê! Ai, balão, caralho, da hora, sobe logo. Olha lá, bicudo! O fio! Lá, você! Olha a alegria! Muito cruel! Vamos buscar o balão, mano. Bora, vai. Ó, tem chão, tá na nossa casa.
Foco, foco, foco.